Start again. A million miles away. Não, ele tem razão. Embora todos sejam imperfeitos e lutem contra a tentação do pecado, ninguém gosta de ser lembrado das fraquezas humanas. Minha aparência não ajuda muito. Isso não causa revolta? Ah, já causou. Mas aí eu encontrei a paz, devoltando a minha vida a Deus. Ele me encaminhou para esse lugar onde tenho valor pelo meu coração, não pela minha aparência. Do que você está falando? Somos mutantes. Deus nos esqueceu há muito tempo. Não, meu amigo. Deus não esquece os seus filhos, humanos ou mutantes. Ele está lá para nos dar alegria e para ajudar nas horas de dor. Se o aceitar... Não me venha com esse papo furado. Eu tentei. Acha que eu não queria isso? Eu não preciso do sermão de um padre de circo. Descobri o ponto fraco dele. Me desculpe. Na verdade, não era essa a minha intenção. Está procurando por mim? Não. Estou querendo ficar só. Somos parecidos, você e eu. Revoltados com o mundo e com nós mesmos. Minha dor me levou para Deus. A sua o afastou dele. Não me fale de Deus. Que tipo de Deus deixaria fazer isso comigo? Nossa habilidade de entender os propósitos de Deus é limitada. Mas nos consolamos com o fato de que seu amor é infinito. Ah, eu acreditava nessas coisas. Mas já vivi demais. E passei por muita coisa. A vida é sempre difícil. Eu sei melhor do que ninguém. Mas apesar de tudo, pessoas de várias crenças acreditam que há um Deus que as ama. Será que todos estão errados? Abra o seu coração, Sr. Logan. Será que é tão difícil ver o mundo com outros olhos? Irmão, tem um motim na estrada de Noirésio vindo para cá. Eles devem ter descoberto que está aqui. E querem fazer o picadinho de você. Me diga, padre, qual o propósito de Deus nisso? Neuherzl é isolada. As pessoas não sabem nada sobre mutantes. Talvez eu deva ajudar a abrir esses corações. Vou partir para não prejudicar ninguém. Vai fugir, padre? O que houve? Perdeu a sua fé? Obrigado, meus amigos. A presença de vocês aqui foi uma grande bênção. Toma, sim, bênção. Olhe para esse lugar. Destruído. Não concordo. O irmão Reinhardt entendeu seu trágico erro e se arrependeu. Os moradores não me olham mais com medo no coração. Não houve vítimas. São razões para sermos gratos. Mas e o mosteiro? Ah, foi uma tragédia. Mas o mosteiro é cimento e pedra. A fundação que Deus construiu em nossos corações jamais será destruída. Puxa, você é demais. Pegue. Marquei algumas passagens que podem ser interessantes. Lembre-se, Sr. Logan, outros olhos. Marvelous. De volta à civilização. Sei não, gatinho. Eu já estava começando a ir com a cara daqueles monges. Você está falando sério, Sherry? Aqueles monges estão em órbita. Nós vivemos uma vida real. A vida é sorte. Uns com sorte de mais, outros de menos. O que foi que eu fiz, Sherry?
E se ele estiver certo? E se não existir mais nada? Aberta igreja restaurada. Eu quero agradecer, meu Deus. Minha revolta me cegou e por isso eu não podia ver. Mas você me perdoou. Eu tenho fé, jamais terei medo.